Bem, o que poderíamos fazer para melhorar isso? Sabe de uma coisa? Vamos parar de reinventar rodas. Vamos às páginas de manual. Então, vou ir aqui e procurar algo como, sei lá, minúsculas. E aí está. Nossa pequena caixa de pesquisa está dizendo que, ok, há uma função isLower que verifica se um caractere é minúsculo. Bem, como faço para usar isso? Bem, vou verificar. Agora eu vejo a página de manual real para essa função. Agora vemos que devemos incluir ctype.h. Esse é o arquivo de cabeçalho que eu preciso incluir. Esse é o protótipo para isLower. Aparentemente toma um char como entrada e retorna um int, o que é um pouco estranho. Eu sinto que isLower deve retornar o verdadeiro ou falso. Então vamos rolar para baixo até a descrição e o valor de retorno. Ele retorna, oh, isso é interessante. E esta é uma convenção em C. Essa função retorna um int diferente de zero se C for uma letra minúscula e zero se C não for uma letra minúscula. Por isso, retorna diferente de zero. Então, como um negativo, algo que não é zero se C é uma letra minúscula e zero se não é uma letra minúscula. Então, como podemos usar esse bloco de construção? Vou voltar ao meu código aqui. Vou adicionar esse arquivo, include ctype.h, e aqui embaixo, vou me livrar dessa expressão enigmática que foi difícil inventar. E apenas perguntar, isLower, S colchete I? Isso deveria realmente funcionar, mas por quê? Bem, isLower, novamente, retorna um valor diferente de zero se a letra for minúscula. Bem, o que isso significa? Isso significa que ele pode retornar 1, pode retornar negativo 1, pode retornar 50 ou 50 negativos. Na verdade, não está definido com precisão. Por quê? Porque sim, essa era uma convenção comum para usar zero para representar falso e usar qualquer outro valor para representar verdadeiro. Então acontece que, dentro de expressões booleanas, se você colocar um valor como uma chamada de função como esta, que retorna zero, isso será equivalente a false. É como se a resposta fosse não, não é menor. Mas você pode, entre parênteses, colocar o nome da função em seus argumentos e não compará-la com nada. Por que poderíamos fazer algo assim? Bem, se não for igual a zero, então deve ser minúsculo. Como essa definição, se ele retornar um valor diferente de zero, será minúsculo. Mas uma maneira mais sucinta de fazer isso é um pouco mais parecida com o inglês. Se for menor, imprima o caractere -32. Portanto, essa seria a maneira comum de usar uma dessas funções para verificar se a resposta é verdadeira ou falsa. Ok, bem, podemos ter terminado. Ok. Não, portanto, não é necessariamente um. Seria incorreto verificar um ou um negativo ou qualquer outra coisa. Você deseja verificar o oposto de zero. Portanto, não é igual a zero. Ou, de forma mais sucinta, como fiz apenas colocando entre parênteses, vou ver o que acontece aqui.